na voz, tá na boca do povo na rua. Milícia, milícia, assim você me mata. Ai, se me pegam, ai, ai, se me pegam. Milícia, milícia, assim você me mata. Ai, se me pegam, ai, ai, se me pegam. Nunca dava nada. Resolveram agora investigar. A verdade dói, né? Com Flavinho e Queiroz na Berlinda. Ferro elas. Onde essa história vai chegar? Tô tocante, é isso aí. Milícia, milícia, assim você me mata. Ai, se me pegam, ai, ai, se me pegam. Okay. Milícia, milícia, assim você me mata. Ai, se me pegam, ai, ai, se me pegam. Eu vou te processar. Ai. O tocante é um patrimônio.